aldeia do Conselho de Abrantes, apresenta-se o grupo folclórico e etnográfico de Casais do Reverio. País, na zona de Santo Tirso, o rancho típico de Santa Maria de Guerra. Agradecer à Câmara Municipal de Coimbra, ao União de Freguesias de Coimbra e à Associação Portuguesa de Folclore Português. E apenas ainda uma nota. Sendo hoje noite de São João, e porque também em Coimbra se festejavam e ainda se festejam os três populares, no final da nossa festa vamos todos dançar uma moda das fogueiras, as fogueiras de São João, uma moda que também integra o repertório do nosso grupo e para o qual estão todos convidados. Das loiradas areias, dos chupos e luar, de touros e sereias, a terra onde é mais azul e macio o luar, terra de raparigas de encantar, terra de poetas e de amores, cidade de populares tradições, cantada e pintada por muitos. E é da relação entre as britanas, dos estudantes, a Universidade do Rio Mondego, falam muitas das tradições coimbrãs, da maneira de estar, da maneira de ser e de sentir o seu corpo. Encontrava-se inserida numa região predominantemente agrícola, à qual acolhiam diariamente grupos de mulheres para venderem os produtos que cultivavam nas suas pequenas propriedades ou que confeccionavam em casa. Forte ligação ao Rio Mondego, constituía uma grande via de comunicação e uma fonte de sustento para muitos. O Conselho de Pena-Cova e os barqueiros com as barcas serranas carregadas com lenha, carqueja e carvalho. As lavadeiras recolhiam, lavavam e entregavam roupa seca e dobrada, de porta a porta, de acordo com o calendário semanal.
mas a vida do povo, embora árdua, também tinha momentos de lazer. As lumarias da região acolhiam ranchos lumeiros que seguiam o trajeto da lumaria dos postos como se de uma formatura se tratasse e durante a qual conversavam, riam e conviviam. Com eles, seguiam também para alegrar a festa os tocadores que amenizavam os tormentos do caminho. Era a lumaria na sua plenitude, no seu auge de agitação, onde o toque e a dança estavam sempre presentes. O povo de Coimbra, o voto fervoroso da Rainha Santa Isabel, vestiu-se a preceito para as festas da sua padroeira, envergando as suas melhores vestes. As festas, as feiras e lumarias eram o encanto do povo português, que no dia que as tirassem, roubavam-lhes metade da sua alma. Okay.
Vila de Coimbra.